Bom dia! Bom dia! Você tá emagrecendo, é a impressão minha? Eu tô emagrecendo. Tá emagrecendo, né? Eu tô comendo só mingau. Bom dia! Eu tô comendo só mingau. É? Tá te fazendo bem, viu? Tá com uma forma mais bonita. Nós estamos trocando de lugar, Alexandrina. Estamos trocando. Você fica com o meu assistente? Eu que chego papai, filmando. Papai Noel me deu um assistente. Que da hora. É. Ó, agora eu posso voar. Agora pode, pode. Vamos pro supermercado agora? Vamos. Então vamos. Já tá pronta? Já. Então vem. Deixa eu só... Deixa eu... Fecha aqui. Dona Lúcia, então, a gente veio aqui nessa barraca pensando que isso aí era manga, né? É, manga verde. Aí a senhora falou pra nós que é pequi, né? A senhora, explica pra gente como que usa isso. Então, eu faço no frango. E as pessoas sofrem no arroz também. Se você fazer arroz, você faz normal. O tempero do arroz na panela, aí coloca o arroz e a água. E daí vocês vão limpar o pequi e deixar a parte. Abre ele ao meio, vai ter os caroços dentro. Tem pequi que tem dois caroços, tem pequi que tem três, tem pequi que tem um. O caroço é amarelo, cor da gema do ovo. Aí você abre ele como abacate, tira o caroço, lava. E quando o frango ou o arroz já estão com a água para, né, cozinhar, você coloca os caroços pequi, espalha bem para ele pegar o gosto em tudo. Tá aí, mas aí é sem abrir o caroço, é isso, não, né? Só o caroço, só o caroço. Você vai comer só essa parte externa do caroço, que é bem fininho, uma película bem fina. E ela que dá gosto no arroz e frango. Ela que dá o sabor. Legal. E dentro desse caroço a gente não pode morder nem abrir, porque ele tem uma parte espinhosa. Legal. Ô, dona Lúcia, e para fazer uma panela de arroz pequena, quantos caroços que vai, será? Não, isso é a gosto. A quantos gosto? Caroços você quer comer? Tem gente que gosta e quer comer dois, três caroços. Não, mas para dar gosto no arroz. Para dar o gosto é o pacotinho que você compra, que é suficiente. É? E no frango? Ah, então bota tudo isso aí numa panela? Principalmente o frango, para bastante pessoa, eu coloco tudo. Cada pessoa pega... E no arroz? Isso, no arroz também, você espalha ele, porque cada pessoa... Vai querer saborear um caroço, porque ele é o único, né? Vai na boca da pessoa. Legal. Até a própria higiene mesmo. Cada um vai pegar gostando. O seu caroço. Tá gostando, né, Alexandrina? Cada um vai pegar o seu carocinho. Não vai querer dividir o caroço com o outro. Pela própria higiene. Você que vende isso aqui, você não vende caju? Não acha caju, essas coisas? Não, caju não trabalho, por enquanto. Aham. Legal. Ó, faz dias que eu tô procurando esse umbu aqui, que legal. Isso, umbu tá pra chegar pra mim. Tá. Umbu, siriguela. Nossa, vende, quando chegar umbu, você... Nossa, mãe. Avisa nós, né? Avisa nós, com certeza eu ligo. Você pode aparecer também? Pode. Como que é seu nome? Então, Alessandro. Alessandro, de onde você trouxe esse o pequi? Esse aí veio de Goiás. Goiás? Goiás. Mas você encomenda os vendedores? É um amigo meu que traz de lá pra mim. Ah, é? Legal. E você já comeu o pequi, não? Já, sempre eu faço ele com arroz. É bom mesmo? Uma delícia. Então nós vamos levar um pacote. Escolhe bem bonitão pra nós aí. É. Alexandrina, então, hoje nós íamos fazer uma receita que deu tudo errado, né? Foi. Aí nós encontramos um homem vendendo pequi. Pequi. E a dona Lúcia que explicou como é que usa, então nós vamos tentar. A gente vai fazer com frango, pequi. Frango com pequi. Então nós vamos fazer o frango do jeito da Alexandrina. É, e põe o pequi de Goiás. E põe o pequi do jeito que ela ensinou, beleza. É, de Goiás. Quer entrar, Valdomir? Entra aí. Você conhecia pequi, Valdomir? Ah, você sabe usar? Não, eu só comi piqui já. Mas não sabe usar. Porque a minha mulher era baiana também, a outra minha mulher, né? Ah, ela fazia. Aí ela trazia, óleo de piqui. Eu não sabia que você gostava de baiana assim, então você trocou uma baiana pela outra. É. Hein? Legal. E aí eu conheci piqui através da outra minha esposa. E é gostoso? Muito bom. Mas você não via ela usar, não? Não prestou atenção. Não, ela trazia já a garrafa, o óleo. Ah, já usava o óleo. É, usava o óleo. Tá. Na comida, pra colocar no arroz, fritar no arroz, é uma beleza. Legal, legal.
Bom, então, nós compramos um pedaço de frango aí, né? É. Que eu já sei que a senhora vai... Lavar o frango! E tirar essa coisa aqui, ó. Essa nhaquinha do frango. Essa nhaca e essa pele aí que eu vou. É o pipi de Goiás. Opa, tem fundo musical hoje? Pra comer. Você sabe cantar essa música? Eu não, eu só tenho um pedacinho. Ah, só. Mas você com a Adriana vão ter que cantar, viu, filha? Ah, meu Deus do céu. Eu quero ver. Ok. E aí vamos fazer um arrozinho. Um arrozinho fresquinho, tem feijão. Será que já tem arroz? Não, o Valdomiro vai fazer. Ah, o Valdomiro vai fazer. Então nós vamos filmar o Valdomiro fazendo arroz. É. Vai ser o arroz do Valdomiro e o pequi. E o feijão, o frango com pequi. O frango com pequi da Alexandrina. É. Isso aí, boa. Valdomiro, você escutou que você está contratado hoje? Tem que deixar. Você vai fazer o arroz? Ah, você vai filmar, fazer o arroz? Vamos. Aí vamos. Depois... Vamos. Oi. Depois vai mostrar o resto da outra receita do... Ah, do abacaxi? É. É. Não, vale... esse é depois. Depois, né? É. Na hora ficou... que tiver cozinhando aí, qualquer Nossa, coisa. Ficou uma... Tá durinho. Eu já vi. Você já viu? Já. Bom, então você tira... Isso aqui era frango, de verdade. O que é isso aí que você tá tirando? Ah, eu não gosto disso aqui, ó. Mas sabe o que é? É a parte das bolas dele? É. E aqui o ovinho dele, as bolinhas dele aqui. Olha que pequenininho, é. É o saquinho dele? É. Olha só. E vai jogar fora? Aí eu vou começar com o de frango agora. Pô, meu, o povo come essas coisas. Só que hoje é de domingo, hoje é de falar de testículo. Ah! Que te... O Valdomiro tá... Fica falando de snobando. Saco? Existe tanto tipo de saco, você tem que explicar. É um testículo de animal. Do frango. Testículo do frango. Ah, do frango, ou seja... É, no vídeo, assim, né, que tá todo mundo assistindo em casa. Você tem que falar uma linguagem. Você tem que manter sua pose, né, diante de uma câmera. Todo mundo tá ouvindo você falar. Ela diz, saco e saco. Faz pose aí, Alexandrina, faz pose. Faz uma pose. Ficou legal. Eita, Baiana. Baiana, tá doida, só falta jogar pedra. Ah, é? Jogar pedra. Não, tu jogar dinheiro fora, né? Também. Eu não, dinheiro não. Então tu nunca vai ser doida assim. Nunca vou ser doida, não, você vai jogar dinheiro fora. Vai ser doida, só pode jogar pedra em avião. De avião. Vou correr atrás do avião pra anotar a placa. É. Pra anotar a placa? Eu vou anotar a placa do avião. Dependendo do piloto tiver o olho azul. Ah, Alexandrina, mas seu marido tá do lado, você fica falando essas coisas. Mas meu marido, ele é muito surdo. Sei. Ele é surdo, né? Ele vai contabilizando essas coisas aí. Ah, tá, vai juntando. Te cuida, mulher. Te cuida, Alexandrina. Bom, um vinagrezinho. Qual que acha? Um vinagrezinho pra tirar o cheiro, né? Pra tirar esse cheiro de galinha, velho. Enquanto fica aqui, eu vou cortar os temperos. Sim, senhora. Olha que cheirinho gostoso de vinagre. Bom, os temperos. Os temperos, meu. Cebolinha? Cebolinha. Então vamos lá. Vamos lá. Vamos passear na horta da Alexandrina. Você tá brilhando. O Valdomiro passou velhinho no Zulu. Fizeram upgrade no Zulu. Olha aqui. Ô Alexandrina, você falou que ia ensinar pra uma pessoa o que é a tranchagem, né? É. Ah, deixa eu pegar ali. É, vamos mostrar agora, aproveita que você tá na sua horta passeando. Aham. Uhum. Pera aí que eu vou mostrar. Olha aqui. Vou mostrar. Então, isso aí... Isso aqui é trançagem. Você chama de trançagem? Trançagem, é. Tá. Olha aqui, deixa eu pôr a cebola aqui pra eu falar. Pra poder explicar. É. Então explica quem que pediu pra você explicar. É o Guilherme. Ó, Guilherme, esse aqui que é a trançagem. O Guilherme é uma pessoa do canal que queria saber canal, o que era, né? Que ligou pra você. Uhum, que quer saber o que é trançagem. Então a trançagem, ela tem esse fiozinho assim, ó. Isso aqui serve pra todo tipo de inflamação.
Tá vendo? E a gente usa como? Faz o chá. Faz o chá. E pode comer, juntar a folhinha dela assim, aqui, lavar bem lavado, e faz o charutinho assim, e corta e come ela bem fininha como uma salada. Ah, crua mesmo? Crua, é. Mas crua. As folhas mais novinhas, né? Porque é, mas, as velhas é mais é, dura, é, mais né? Novinha, é. Mas essa daqui tá velhinha. Mas olha por que a trançagem. Tá vendo? Ela tem um fiozinho. A trançagem tem um fiozinho assim. Vou mostrar o fiozinho mais de perto. Olha. Isso, paradinho. Isso aí, tá assim. Vendo? Tem esse fiozinho, né? É. E aqui é a trançagem. Tá certo. Vendo? Agora, ela tá com semente? Vamos mostrar a semente Vamos dela? Vamos mostrar a semente, que ela nasce... Aqui em casa, ela nasce em qualquer lugar. Então... Aqui, ó. Tá vendo ela aqui? Então, é. A semente? Então, ela tem essa sementezinha é. Assim. E quando você puxa, puxa ela... Ela sai aquele fio. Já sai o fio, ó. Aham. Que é trançagem isso aqui. Trançagem verdadeira mesmo. E você usa quando, Alexandrina? Eu sempre que eu quero fazer chá, eu uso. Qualquer dia que eu quero fazer chá, eu uso. Mesmo que não seja para que você esteja sem dor também? Sem dor também eu uso. Ela tem um saborzinho gostoso, tem, então? Tem, um chazinho gostoso, é. E é. Você não usa a semente dela, não? Não, a semente não. Eu ouvi dizer que a semente seca, ela é boa para quem está com o intestino preso. Sério? É. Não, não é que solta, mas ele ajuda a não prender o intestino. Ah, tá, que da Aquelas hora. Aquelas sementinhas ali, sabe? É, é. Certo, então, seu... Como é o nome dele? É Gustavo. Ô, Gustavo, aí, uma aula de trançagem De trançagem. Você. Direto da horta da Alexandrina. Vamos voltar pro nosso frango lá? Não é Gustavo, cara, eu falei o nome errado. Quem que é? É Guilherme. Guilherme. Bom, então, o Guilherme vai saber que era ele, que é, não era Gustavo. Ô, Guilherme, desculpa, mais uma vez eu atrapalhei seu nome. Começa com G, dá pra entender. Ele fala assim, olha, mas não fica com raiva de mim, não. Liga de novo pra mim. Se você quiser já ligar hoje, você já liga. Não fica com raiva da Alexandrina, é porque ela... Olha aqui, ela seca. Ela... Ah, ela seca tá aí, é. É, é. Tá ela vendo? Nasce em todo canto na sua casa. Em todo canto, aqui na minha casa ela nasce em todo canto. Agora o frango. Agora o frango. Ô, frango. Ainda vou descer lá de novo. A panela? Mas é bom. Não, sabe por quê? Porque ela tá magrinha, amor. Diz que degrau é bom pras pernas. É muito bom pras pernas. Não, fortalece os nervos. Fortalece os nervos. Isso aí. Viu? Essa panela não precisa lavar. Eu já lavei ela hoje. Então tá bom. Tá bom? Você vai botar o frango aí dentro? Vou. A última inspeção do frango. É. E aí, você vai botar uma banhazinha pra fritar o frango? Banha de porco? Ah, tem que ser banha de frango, né? Não tem. Mas é banha de frango. Banha de frango. Não, vou pôr banha de porco não. Piqui é coisa de índio, será? Piqui é? Deve ser, viu? Deve ser. Acho que é. De índio. É sim. É pra acabar os piqui. Ah, vocês vão cantar as duas, hein? É pra eu não sei, essa deixa todo queijo de mina. Eu nem sei a música. Acha aí na internet. Vou achar. Aí ela a gente canta. A gente a canta. Aí, até eu vou. Eu prometo que eu canto com você. Aí, tá vendo? Não. Alexandrina canta, você vai dançar eu vou filmar. Gente! Isso vai ser lindo! E o Valdomiro falando. Vai ser lindo! Ih, dança você com o Valdomiro! Mas esse povo tá muito duro. É pra dançar de dois. Eu vou procurar no YouTube. Olha, Chico. O que você tá fazendo? Chico. Não vai no fogo? Você não coloca no fogo primeiro? Não. Quem colocar no fogo? Ah, eu vou dar uma fritada aqui na cebola com ele. Ah, você vai entendeu? Dar uma fritada na cebola primeiro. É, com ele, junto. Sal com alho e a cebola. É, e a cebola. Isso aí pra mim já tava fritando desde ontem já. Pra ficar aqueles queimadinhos. É pra, isso, sabe? É isso, Chico. É isso, mas ela não faz. Ô Fio, quem tá cozinhando aqui sou eu. Eu tô fazendo como a dona Sinha me ensinou. Você sabe que eu tive professora aqui. Ah, mas você já vai botar os temperos secos? Não, só esse aqui, ó. O que é esse? Tempero baiano? Tempero baiano que é pra ir tomando gostinho. Mas vai botar os um outros óleo. Eu ponho depois. Vai, não vai botar um óleo aí também? Vou, claro que eu vou, né, Fio?
Goiás. É pra correr todo o queijo de mim. Eu vou dar um é pra beber. Da caramba, celular. Não, não acontece isso. O celular caro com nós. Ah, meu Deus. Ele cagou. Tá chicando um sinalzinho. De mensagem, é. Ei, Lelê. O piquinho fez a sucesso. Vamos tentar, vamos cortar o piqui agora? Vamos cortar o piqui. Pô, aventura vamos do piqui. É. Vamos ver. Eita. Vamos lavar ele. É isso, eu ia te falar, Alexandrina. Vamos lavar ele. Vamos lavar, porque... Olha, estão falando que você não lavou a lentilha, hein? É. Estão falando. Reclama quando lava, mas se não lava... Se não lava, agora o povo cobra. Ah, a gente fica acostumando o povo. Pois é, né? Agora tem que lavar tudo. Tudo. Vamos lavar o piqui. Ah tá, deve ser que abre assim, né? Então, vamos testar, ver como é que é. Vai, Alexandrina. Não, acho que não é assim não. Como não pode cortar a semente no meio. Não, tem que abrir. Você tem que ir até a semente. E até assim? Não, descasca ele. Ah tá. Ah. Deu? Olha. E aqui? Podia ver na internet como que faz isso, né? Eu ia até sugerir. Eu pensei que ele ia sair mais fácil. Eu também. Por isso que eu não falei nada. Não, mas agora já foi, olha. Você agora... já pegou o jeito? Já. Peraí. É que tem que tirar essa casca grossa. Acho que a faca não pode ser muito afiada, né? Senão ela não, entra. Olha como que é, ó. Ele sai assim, ó. Isso. Galera, beleza? Nossa, isso... Quer ver? Vamos lá. O piqui é natural. Olha lá, é esse jeito que eu ia fazer. Ah. É esse jeito. É um fruto entendeu? Muito consumido aqui pelo... É isso aí que eu ia fazer. Goiás. Aí, poca ele. Entendeu? Ah, sei. Eu acho que esse aí tá um pouco verde também, por isso que é, tá É, daqui difícil. Tá verde. Vai rolando, aqui assim? Aqui assim? E vai rolando. Isso, é, vai rolando. Até onde chegar a resistência um pouco. O jeito pra vocês preparar o piqui. Deu a volta. Aí tenta girar ele. Frango, uma galinha caipira, não demais da conta. Aí, ó. Ah! Isso! Aqui parece faltou um pouquinho. É, faltou só um pouquinho. Aí pronto. Ah! Descobrimos! É, coisa, a galinha dos ovos de ouro. Esse tá amarelinho. Esse tá amarelinho. Olha, aqui tem quatro. E Alexandre, o tempero agora? O tempero agora, é. Vamos é. Lá, então. Vamos. Coentro e cebolinha. Coentro e cebolinha. Pimentão. Verde. Verde. Verde que tava ficando vermelho. Querendo virar vermelho. Uhum. Você tá filmando, Chico? Eu tô, né? Se eu desligar essa câmera aqui, a coisa acontece. Nossa, eu perco. Acontece. Você já botou sal já, né? Já. E ele tá bom de sal. Esse frango, ele não... Ele é mole, não é aquele frango... Caipira, né? Caipira. Parou de ferver. É. Saudade do meu fogão. É fogo frio. É fogo frio. Então, agora pelo que a mulher disse, é hora de colocar, os pequi, né? É, mas eu vou passar uma aguinha aqui primeiro. Não, não passa não. Não passa. Não? Eu acho que vai perder isso aí, viu? Sério? É. Então vamos pôr os pequi. Joga aí dentro. Só se tiver uns pedaços de não, casca, não. Não, não tem não. Então jogamos os pequi dentro. Os pequi. Nossa, que da hora. E aí você vai botar uma aguinha ou não vai? Não precisa? Não, vou. Daqui a pouco, mas é que o fogo tá muito lento, cara. Não, mas tá forte a chama dele ali, então, que tá bem tá... azul. Não, é porque tá lento. Mas vai. Você acha que vai acabar? Vai. Não a gente se acabar, só, né? A gente traz, o Valdemiro traz de lá pra cá. O Valdemiro? É.
É logo milho. Não é nós, né? Não, logo milho. Milho. Mas não tá pesadão, coitada. É não, levar panela, que tadinho, não. Valdomiro, gente. Não. Ah, nossa, você tem dó do Valdomiro, não? Que eu isso? Tenho, mas ele, Valdomiro, ele pega. Precisa fazer exercício ele também. Ele é forte. Ai, coluna. Que coluna? Coluna dele é de ferro. Jesus, gente. Eu pego. É? Eu pego. Ah, eu pego. Não, eu pego peso. Não, eu não coiso. Eu pego. Ó, oh, vamos fazer uma direitinho. Coisa pra ninguém brigar? Uhum. O Valdomiro e a Alexandrina pegam pega junto o e traz o bujão junto. Ah, eu pego de lá pra cá. Eu achei que o Chico ia falar assim, deixa que eu pego. Não, né? Acabou o gás, hein? Então, não, querendo tá querendo casar. Tá querendo. Eu vou tampar, Chico, um pouquinho. Tá bom. Tá. Tá acabando, Valdomiro. Não tá acabando. É. Não? Não. A Alexandrina está muito forte. É fraco mesmo. Fogo, não, a Alexandrina que está forte. É, pode ser, mas deixa eu já... Deixa com ele, balançou, então tem gás. É. É, o fogo é tudo você está estranhando. Ó, oh, minha filha. Ó, oh, eu tenho muito gás, então. Aqui, ela também. Balança aí. Vamos ver se a Alexandrina tem gás. Acabado, moleque. Bujão. Falando do bujão de metal, não falando do bujão de carnal. Bujão de carnal. Tá, mas aí você vai deixar nós. Não, já. Mas pode ir fazendo. Eu vou colocar o arroz pra secar no sol, então, pode ser? Secar no sol? É. Como é? Eu já tinha então, então vamos explicar isso do zero. Como é que é essa história do seu arroz? Como é que é, Valdomiro? Primeiro porque segredo. O seu arroz é bem diferente dos outros, vai. Você lava o arroz, entendeu? Aí se o sol estiver bem bom, bonito, aquele sol legal, você pega a vazia com arroz. Aí você coloca pra secar no sol. Mas e se não tiver sol, como é que faz? Daí você vai ter que secar ele na fritura. Ah. Fritando ele na panela. Então, se secar no sol, não precisa... Mas mesmo assim, eu dou uma fritada pra chupar, né? É, pro óleo penetrar nele, entendeu? Então tá. Mas aí é menos tempo. Okay. Se então vai logo, Léo. Se fritar, vai logo que tem gente que tá nervosa. Se você cair no sol, entendeu? Se você cair no sol, é menos tempo pra fritar. Eu entendi, tá. Ô, Valdomiro, quantidade. A sua esposa, ela não dá quantidade nenhuma, né? Quando ela dá, fica tudo atrapalhado as quantidades. Você vai dar quantidade ou não? Eu uso 3 copos desse americano, normal, né? De arroz. E quanto de água? Aí eu vou calcular água em 1 litro e pouco. Mas então você vê no olho também, é, na hora, no né? Olho, mais no olho, Chico. Então já vi, esse casal não tem medidas. Não. Atingir uma altura do nível do arroz, acima do nível do arroz, aí eu... É um pouquinho pra cima do arroz? É do nível então do arroz. Então tá. Cozinha é sua, Valdomiro. É, mas anda rápido. Anda rápido. Não, não fica nervosa. Anda rápido. Ó. Primeiro o arrozinho do Valdomiro. Ó, primeiro a minha farinha. Olha que soltinho, gente. Ó. Gente, ele não erra nunca. É a perfeição. Gente. É a perfeição. Tá bom mesmo o arroz? Tá, olha aqui, tá soltinho. Cara. Mas menino, olha que caldo. Olha o caldinho. Lindo. O caldo tá maravilhoso. Dá de 10 o caldo que nós. Cadê a farinha da Alexandrina? Não, é sem farinha mesmo. Que caldo lindo. Olha aqui a farinha. Bom, diz que a mulher falou que é pra pegar um pequi e comer o que tá por fora, gente, né? Gente, não vai pensar que a batata não morda isso, pelo amor. É, não pode morder, né?
É. Vamos experimentar? Uhum. Ah, você vai botar o frango ainda, né? Uhum. Ela encheu o prato. Não, menino, isso aqui tá bom demais. Ah, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Nossa, eita. Coloquei até fora do prato. Deixa eu comer esse negócio aqui. Gente, nós estamos todos varados de fome. Tudo. Nossa, menino. Olha o pato de pedreiro. Uau. Olha. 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 A montanha, mini montanha e o pico do Jaraguá. Olha, tá gostoso pra caramba. Tem um sabor diferente, né? Tem. Ó, valeu. Alessandro do Pequi, Dona Lúcia, né? Uhum. E Dona Alexandrina? Isso! E o seu Valdomiro, né? Isso! E Dona Adriana que tá filmando? Isso! Qual é o nosso recadinho pro Alessandro do Pequi? Como que come isso aqui? Deixa eu ver. Liga pra mim, Alessandro, que eu quero comprar mais. Não morda, filho. Não, eu tô comendo. Só é na raspa, só raspa. Parece uma carne, não parece? Uhum. Não tem gosto de carne? Tem. Gente, é pra raspar mesmo assim, é a primeira vez que eu tô comendo pequi na minha vida, uma delícia. Aprovei, viu? Nem precisa comer frango. Ah, o arroz com caldinho, o pequi já tá bom. Deixa frango pra nós, né? Deixa frango pra nós. É, nós queremos. O pessoal que tá acostumado a comer pequi, vocês vão olhar o vídeo e vão ver se esse pequi tava meio verde e não tava no ponto ainda. Mas lá do jeito que tá, já tá gostoso. Viva o piqui! Ei, o Murilinho tá na praia! Beijo, Murilo! Abraço! Eu quero ver como que é esse espinho. Ah, lógico, tomar, né? Podia mostrar no filme como que é. Não, eu vou abrir. É bom pra caramba, né? Muito bom. Nossa, quanto tempo eu não vou comer dentro, mas eu vou abrir que eu quero ver como que é esse espinho, porque eu sou curiosa. Olha, eu não duvido nada se você não vai dar uma dentadinha, né? Não, não duvido não, porque pode espinhar a minha língua. Como que eu vou falar mais que eu vou falar? Só liga a parte mais forte que ela tem. Exercita, né? Ô Chico, boa. E é dela que tá o veneno. Pois é. Veneno contra veneno. O veneno da cobra tá na língua. Contra a lisa. É, Adriana. Então, como? Sou eu. Olha, nossa. Não? Olha ele enfiando no meu dedo. Pronto. Cuidado aí. Olha lá, tô vendo, pegou no cuidado dedo. Cuidado aí que é pronto. Sai de perto, sai de perto. Eu falo, daí você não precisa falar. Tá, mas você sabe o nome dele, né? Eu sei. Ah, tá bom. Tá bom. Você fala certo, por favor. Bom, pessoal, depois de um frango com o pequi maravilhoso, que graças a Dona Lúcia e o seu Alessandro que tava vendendo lá, nós estamos até... É verdade, né? Esse negócio do pequi parece que dá um sono. Parece que dá sono. Tá todo mundo meio de bode aqui, mas nós vamos fazer uma força pra mandar os abraços. Então, a Alexandrina tem dois abraços, mas antes ela quer corrigir o nome do Guilherme. É Guilherme. Que queria aprender da folha de trançagem. De trançagem. Desculpa, eu não vou mais errar seu nome. Guilherme, eu não vou errar mais o seu nome. Adoro falar com você, quando você quiser, você liga de novo. Legal. Bom, agora os seus abraços. Meu abraço é para... Paulo de Belo Horizonte. Um abraço. Abraço, Paulo. Um abraço para Dora de Tapicerica da Serra, que ligou agora há pouco. É, um abraço, Dona Dora. A senhora chorou e eu chorei junto com a senhora. Obrigado pela energia
positiva que a senhora passou para mim e para todos. E uma, que a senhora mandou um abraço para o Valdomiro, para o Chico. Eles, obrigado. Obrigado por mandar para todo mundo. E para a Adriana também. Obrigado. Que Deus abençoe a senhora e a sua filha, que estava perto. Bom, agora os meus abraços. Luiz Fernando de Marília. Um abraço. Abraço, Luiz Fernando. Abraço, Luciano de Coromandel, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Jardel Azevedo da Flórida. Um abraço. Abraço. Maria de Valparaíso, Goiás. Um abraço. Abraço. Levi Gasparian do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Meire de Aracati, Ceará. Um abraço. Abraço. Cauane Costa de Campinas, que tem 4 anos o Cauane. Nossa, um abraço. Abraço, Cauane. Eliana Anacleto de Barueri, São Paulo. Um abraço. Abraço. Soraya de Salvador. Um abraço. Rony de Taiobeiras, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Davi Nascimento de Capanema, Pará. Um abraço. Tiago de Bragança Paulista. Um abraço. Abraço. Elizabeth Silva de Limeira. Abraço. Miguel de Redenção, no Pará. Um abraço. Um abraço para Bruna do Ceará. Um abraço. Abraço. Augusto Manuel de Santa Bárbara do Oeste. Um abraço. Abraço. Neuma Casari de Brasília. Um abraço. Abraço. E o seu Nequinho e a Dona Maria de Recife, que são os pais da Patrícia. Um abraço. Um abraço. Alexandrina, agora nós temos uma parte muito especial do nosso programa. Uh-huh. É uma novidade. Diga. Eu vou ter que trocar de roupa, mas eu não posso fazer na frente das câmeras, porque ninguém quer ver. Um não, peru Chico, velho, pelo lá. Amor de Deus. Sou Chico, vai trocar de roupa lá. Vou poupar vocês, que ninguém quer ver um peru velho pelado. Credo. Então vou trocar de roupa. Aguarde, me aguarde. Tá bom, Chico. Um momentinho que eu já volto. Tá bom. Mas ninguém. Um abraço pra Ana Padovani, que ela ligou pra mim essa semana. Um abraço pra Duda. Um abraço pra Dona Nadir e a Lívia. Que Deus abençoe, que você é uma criança maravilhosa. Abençoe todas as crianças do Brasil e do mundo inteiro. Ei! Oi, isso não. Uh-huh. Tu gostou? Adorei. Parece contigo? Parece. Tá linda. Ah. Isso não é, né? É a própria, parece, né? Comigo. É, Valdomiro veio de perto. Mas não é eu, não. Não, não. É. Parece uma baiana no peito do Chico. Gostou, essa, né? É boa. Agora vamos ver o parece resto. Parece que eu cresci, gente. Olha lá. Olha. Vamos ver o resto. Olha os peitos da baiana. Vamos ver o que ficou melhor. Não, esse aqui é do caruru de 4 anos atrás. Sério? Lá na casa daquela mulher. Ah, menina. Que a Bernadette foi. Aham, tudo. Sei. Essa foto. Nossa, aqui. Menina. Ela tinha comido muito pequi, por isso tava com o olho fechado. Tava com o olho fechado. Credo. Gente, isso aqui é uma novidade que nós vamos fazer no canal. É o seguinte. Bom, pessoal, quem gostou dessa camiseta da Alexandrina tem um jeito de ganhar. É o seguinte, nós vamos fazer uma promoção. É, vocês montam um vídeo caseiro na sua casa, no máximo 1 minuto, 1 minuto e meio. O vídeo mais criativo vai ganhar uma camiseta. E aí vocês vão mandar esse vídeo para esse zap que eu vou passar para vocês agora. Ó. Anota aí, gente. É 012-99109-7408. Vai estar escrito aqui embaixo. Vocês mandem um zap, mas olha, gente, por favor, mande só o vídeo, porque a gente vai escolher muitos vídeos, então a gente não vai conversar, a gente não vai ter conversa nesse zap, tá? Vocês mandem o vídeo pequenininho, 1 minuto, 1 minuto e meio no máximo, estourando. O mais criativo vai ganhar uma camiseta dessa. A gente vai repetir essa promoção, tá? Cada mês, cada 15 dias, a gente não sabe ainda. Mas olha, quem não sabe fazer vídeo, pergunta para as crianças que eles sabem fazer vídeo, eles sabem mexer nisso aqui. E aí vocês inventem, gente. A coisa que vocês quiserem, vocês façam um vídeo com o motivo da Alexandrina, da gente, do Chico, das comidas, da casa de vocês, o que vocês quiserem. O mais legal vai ganhar a camiseta e nós vamos passar aqui para vocês e nós vamos comentar esse vídeo também. Gente, obrigado.
É isso aí. Valeu, gente. Falou, gente. Obrigado pela força. Final de semana maravilhoso pra vocês. Quem quiser, visita o site da Alexandrina, www.prontoreceitasalexandrina.com.br. E quem quiser contribuir com a casa, os dados vão estar no final do vídeo. Tchau, gente. Tchau, gente. Curso aberto. Obrigado. Tá valendo, gente. Um abraço pro Valdomiro. Vem, Valdomiro. O hospital que tá cuidando da Ivana, do... Francisca Júlia. Um abraço para todas as enfermeiras, para todo mundo, para as faxineiras, para todo mundo que trabalha lá. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Um abraço, Ivan. Um dia você vai ouvir esse vídeo, se Deus quiser. Beijo, Ivana. Beijo. Murilo, tá fazendo falta. Murilo, tá na praia. Um beijo, Murilo. Para todas as minhas filhas. E, gente, obrigado a todo mundo que está orando pela Ivana e mandando a maior força para a Alexandrina. Valdomiro! Isso está fazendo a diferença. Essa avó não fuja não, rapaz. Valdomiro, corre, Valdomiro. Valdomiro já deve estar na cama dormindo lá. Misericórdia. Ai, Piquinho. Foi o Piquinho de Goiás que fez o Valdomiro dormir. Vem o Piquinho aqui com nós, Valdomiro. Vem o Piquinho aqui. Não, tem que jogar mais. Aí, ó. Aí, dá. Sempre cabe mais um aqui, é igual a coração de mãe. Vem, Zulu. Gente, então obrigado. Obrigado. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Só espero que não fizeram outra propaganda do arroz aí, tá? Não, ninguém falou nada. Não, eu já tô falando. Ninguém falou nada. Tchau.